6 pessoas entre 18 e 34 anos foram presas durante uma operação da Polícia Militar desencadeada em Martins Soares. É isso aí, é tanta coisa que foi apreendido, né? É, tá lá o cão, ó. A ação contou com a participação do cão Aquiles. É, drogas, armas de fogo, munição, a gente vê ali, né? Aliás, munições, né? Porque parece que tem calibres diferentes ali, né? É, diferente. E a quantia em dinheiro foram apreendidas. A Viva que vai contar. Ô, Viva, eu já vi ali. Tem um tanto de coisa na mesa ali. Foi lá em Martins Soares, né? Exatamente, viu, Nico? E foi muita coisa apreendida, tá? Olha só, essas 6 pessoas foram presas suspeitas de tráfico de drogas. Segundo a polícia, elas são do estado do Espírito Santo e já estavam sendo monitoradas, né, pelos militares há algum tempo. Ao todo foram apreendidos, né, pela PM, 2 revólveres calibre 38, 38 munições de calibre 38 e 380, 83 pinos, 3 pedaços e 4 invólucros médios de cocaína, 30 pedras de crack, uma barra de aproximadamente 1,5 kg, de meio quilo, na verdade, de maconha prensada, um pedaço médio, 2 tabletes e 139 buchas da mesma substância, uma nota falsa de R$ 200 e R$ 2.980 em dinheiro. O tenente da Polícia Militar, Walker Silva, falou sobre esta ocorrência, Nico, e nós vamos ouvir agora. Essa equipe aqui de Martins Soares, juntamente com outros militares, de posse de 3 mandados de busca e apreensão, diligenciamos nos 3 endereços, né, e logramos êxito na prisão de 6 autores, 2 armas de fogo, munição, bastante droga, dinheiro, celulares, e os autores, né, foram conduzidos até a sede do quartel aqui para registro REDS e posteriormente serão conduzidos para a delegacia para estar sendo colocados à disposição da autoridade de polícia judiciária. E até porque nós estamos, né, a festa da cidade aqui, né, a 8ª festa do café começou na data de ontem, né, e nós já de posse de várias denúncias relativas a tráfico de drogas, porte de arma e posse, né, ilegal de arma de fogo, nós diligenciamos no sentido de conseguir esses mandados, né, onde a gente fez os devidos pedidos, né, e fomos atendidos e hoje nós cumprimos essa operação aí com êxito e tirando vasta quantidade de droga da rua, droga esta que poderiam ser usadas, né, provavelmente serão vendidas para pessoas que estão participando das festas. Pois é, Nico, todo esse material apreendido foi encaminhado para a delegacia da Polícia Civil, viu? Volto com você aí no estúdio. Obrigado, Vivian, por sua informação. Deixa a imagem aí, Jarão. Olha só, muita coisa, né? Martins Soares não é grande assim não, né, Jarão? Ah, não é considerada dessas cidades maiores que tem aqui na região. Nossa, cidade pequena, né? Olha a quantidade de coisa. Aqui esse trem ali, tipo um adesivo, também é droga, Jarão? Esse trem ali, tipo adesivo? É, cruz credo. Nossa, Deus do céu. Ah, tira isso daí, Jarão, pelo amor de Deus.